E aí, galera, prontos para o segundo vídeo? Hoje a continuação da série de review de games, e como podem ver já zerei o mapa de Havana, o que não é difícil, só demora um pouco. Se achou legal a ideia do vídeo, por favor, se inscrevam no canal para dar aquela ajuda, valeu e roda a vinheta. Então, passada a intro, vamos que vamos, bora jogar. Seria um grande alívio ter um homem de sua estatura por perto para o caso de divergências. Posso acompanhá-lo? Talvez eu beba algo. Esplêndido, uma bebida. Bem, eles não gostam muito de piratas por aqui, não é? Imagino quantos reais roubados usaram para comprar seus cargos. Olá, madames. Tu não conhece essas mulheres, não é? Não. Elas trocam dinheiro por certos privilégios. Algumas dúzias de reais por cada hora de erudição. Desejas encontrá-las? Não, por Deus, não. Sou homem casado. Casados são a especialidade delas. Te cansaste de cuidar delas? Sim. Ahá! Aqui está um fornecedor de defesas. Eu deveria adquirir uma lâmina para mim, Duncan. Assim como a tua. Esta navalha enferrujada não é nada admirável. Ainda assim, aparento ser um reles gatinho caminhando tão próximo a ti. Talvez uma pequena adaga combine mais comigo. Vejamos o que ele tem para vender. Talvez compre uma espada, assim subiremos de nível. Ah, formaremos um belo par juntos. Demônios gêmeos! Empresta-nos alguns reais então, amigo. Salvei tua pele, afinal. Ah, é? É claro. Vivas! Esta combina mais comigo. Como foste? Tive apenas suficiente para uma pequena faca, infelizmente. Ainda assim, será útil em uma confusão. Ah, droga. Nos perdemos por culpa minha, Duncan. Ah, não importa. Verei nos arredores. O que procuramos? Ah, uma taverna. Com uma espécie de pátio interno. Minha nossa, é do sujeito ágil. Como dizem, um mar calmo nunca formou um marinheiro habilidoso. Ah, sim, de fato, bem dito. Acho que eu vejo o lugar. Não estamos longe. Não te resistas, Gordinflor. Para, para. Aguente firme. Ah, ele me roubou. Bom Deus, o que faço? Ah, não consigo respirar. Acho que meu coração parou. Para ou quebrarei tuas pernas quando te pegar. Eu estou nos teus calcanhares. Aí vou eu! Armada desse modo, roubaste o homem errado, parceiro. Um sujeito com amigos perigosos. Ao inferno! Duncan, por Deus, estás vivo? Claro que sim. Aquele bandido não foi desafio. Ah, sim. Ah, chegamos. Não tenha pressa, esperarei aqui. Interessante encontrar galês em território hispânico. Eu mesmo sou inglês. Matando o tempo... Até a próxima guerra me chamar.
sorte do Rei George. Ter um bêbado como tu debaixo de sua bandeira. Ei! Tu! Já vi teu rosto antes. Tu fizeste amizade com piratas em Nassau. Cala tua maldita boca, ou acalo para ti, entendeste? Edward, não é? Seu desgraçado! Ei, eu avisei ele! Se quiseres uma sova, te darei um. Vamos, rapazes! Já vi braços maiores em uma ave. Aqui? Te encontro depois! Perro inglês! Intenta dar um escravo! Está bem! Se esse é seu primeiro vídeo, e você gostou do vídeo, então assista ao vídeo 1 também.